Quero mandar um abraço à turma do Rio de Janeiro aqui presente. Aniversariante! E eu faço aniversário. Aniversariante. Como é o nome de minha amiguinha? Nete. Nossa amiga Nete está de nova, fazendo 15 anos hoje, debutando. Vamos cantar os parabéns, gente, para ela? Vamos lá. Parabéns. Parabéns bem animado. Porque é dia de festa, viu? É. Vamos lá. Deixa eu achar um ritmo aqui bem animado. Ela tá vazia ainda, mas tudo bem. Churrasquinho de mãe. Como? Churrasquinho de mãe. Obrigado! Obrigado por morar aqui hoje.